logo. Eu venho buscar você. Não precisa, Candinho. Acaba tarde, às 4 da manhã. Até logo. Até logo e obrigada. Boa noite, Nancy. Nancy. Boa noite. Eu disse para você não vir me buscar. Agora eu não vou com você. Onde é que você vai? Eu vou ensaiar, eu tenho que ir pra casa dele. Quem é esse aí? Colonda fazendo meu pai. Vai embora, Candinho. Depois do ensaio eu vou pra casa. Até logo. Vamos, Lalau. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Essas aí também vão ensaiar? É, meu velho. A vida delas é dura. Tchau. Boa noite. Vá, vai ensaiar. Mais uns 15 minutos e está pronta a fotografia. Enquanto ele apronta, vamos ver o peixinho vermelho. Demora muito para tirar a fotografia? Uns 15 minutos, mais ou menos. Ó, gente, tanto assim? A senhora sabe, hoje é domingo. Espere um pouco, faço questão de tirar sua fotografia. Sou especialista em morena como a senhora. Ah, então espero. Fique quieto aí, até parece criança. Qual que, filó? Eu, se fosse você, eu largava esse emprego. Ensaiar a noite inteira? Você nem dorme mais. E o que é que eu vou fazer? Quer que eu volte pra Piracema, aquela terrinha atrasada? Eu voltava pra lá. Lá é que é nosso lugar. Ah, deixa de besteira. Aqui, essa mão aqui. Aqui. Sorrisinho, não, mais pra baixo. Aí, sorrisinho trigueiro. Pois é. Nós voltava para Piracema, o professor Pancrácio casava com a dona Ipunina e nós... Nós o quê? Diga. Eu não tenho vergonha. É, voltar para lá encontrar com o velho. Tá bem assim, né? Tá bem. E... seu quinzinho, né? Acho que o retrato tá pronto. Pronta a fotografia. Maravilha! Nós tiramos no Jardim da Luz, domingo passado. Meu filho, essa moça não serve. Tenho para mim que ela é uma etaíra. Nossa, o que é isso, gente? Mulher da vida irada, da vida fácil. Coitadinha, fácil nada. Ela trabalha até 4 horas da madrugada. E quando acaba, ainda vai ensaiar? Ela não é mais a filoca que você conheceu. É a Nancy, dançarina. Vinho de outra pipa. Não presta. Não diga isso, professor. Pra mim, ela é sempre a neta do barão de Piracema. E tá muito melhorada. Eu hei de casar com ela, nem que seja pra esperar toda a vida lá na porta de onde ela trabalha. Então está muito bem. Que seja tudo para o melhor. Amém. Vamos embora, Candinho. Vamos. Até logo, professor. Até logo, meu filho. Quanto mais velho, mais... Fala pra beber. Boa noite. Você não vai ensaiar hoje? Eu tenho que ir, Candinho. Thank you.
Você vai ensaiar hoje? Não, Candinho. Vamos para casa. Resolvi abandonar esta vida. Filoca, você quer tomar um cafezinho? Não, obrigada. Eu faço em 2 minutos.